A princípio, eu tinha muita dificuldade de compreender de como estudar português. Já teve prova de concurso que nem o ponto de corte eu conseguia fazer. Eu fazia em média de 4, 5 questões. Não tinha um êxito adequado com o conteúdo de português. Sempre tive uma grande dificuldade nessa disciplina. Apareceu o concurso, eu fazia. Porém, sempre enfrentava problemas com as questões de português. Era muito complicado estudar. Eu estava na internet, eu estava perdida. Dava solto, né? Pegava uma apostila ali, outra aqui, tinha uma aula ali, outra ali. Conseguia até entender, mas não criava uma conexão para eu conseguir fixar aquilo na cabeça. De 10 questões era 5, 4, 3, muito esforço. Os meus resultados nos concursos não eram bons. Eu fazia 2 questões, 3. Eu consegui acertar uma, duas questões. A minha maior pontuação na prova de português foram 4 questões. Sempre ia fazer as provas na sorte. Eu fui aquela típica aluna que ia para concurso apenas chutando questões e acertava no máximo 2 questões. Não caía ali o que é substantivo, né? Dava uma situação, uma história e perguntava se aquele papel naquele momento era substantivo. Mas não sabia, sabe? É igual andar numa cidade e não saber as ruas, né? Foi aí que eu iniciei o português do zero com o professor Edson e foi de grande valia para mim. Hoje sou servidora pública no município de Pedro Avelino. Passei em primeiro lugar para o cargo de professor pedagogo, onde fiz 9 questões de 10 em português. Daí pulei para 8, 9 acertos em uma prova, na qual teria 10 alternativas. E hoje eu já consigo gabaritar questões. Muito louco, cara. Era 9, 10, 9, 10, qualquer prova. Podia botar com PEV, com CERN, o que quiser. E ali o curso, ele me orienta, sabe? Hoje de 10 questões eu já faço 8 questões e sabendo o que que eu estou fazendo, analisando alternativa por alternativa. Eu consigo nos simulados fazer 80% das questões. A prova, eu consegui acertar 7 de 10 questões. E hoje eu tenho melhorado significativamente, no português, disciplina essa que eu achava impossível de aprender. Eu comecei acertando 6 de 10, agora já estou numa média acertando 8 de 10 questões. E eu pretendo continuar estudando, continuar focada para tentar chegar a 9 de 10, 10 de 10. E aí, pessoal? Boa noite! Boa noite, boa noite! Estamos ao vivo iniciando a maratona do português para concursos. E durante esta semana eu vou te mostrar o caminho, o passo a passo de como você deve estudar português para sair do básico, ao avançado em português de qualquer banca examinadora e conquistar a tão sonhada aprovação. Porque sim, português hoje, sempre foi na verdade, é a principal matéria de português, a principal matéria nos concursos, tendo em vista diversos fatores, remetendo lá mesmo à base que muitos de nós brasileiros saímos do ensino médio sem base alguma para estudar português como realmente deveria, tá certo? Então é uma maratona com 4 aulas online e ao vivo, sempre às 20 horas, né? Como hoje, segunda-feira, aula 1, vai ter aula amanhã na terça, vai ter aula quarta, vai ter aula quinta-feira também, em que eu vou reunir os 4 assuntos mais cobrados nos concursos: é a morfologia, é a sintaxe, é a pontuação e é a compreensão e interpretação textual. Professor, como é que eu faço para ter acesso aos materiais? Tá fixado aí no chat, galera? Tá fixado aí no chat, beleza? O calendário aí, certo? Com as informações acerca do nosso evento, beleza? As informações aí do nosso evento. É a página, né, do evento Português, Maratona do Português para Concursos. Vai te ajudar a sair do básico avançado em português de qualquer banca examinadora. E aqui na aula 1 já tem todas as aulas, as 4 aulas. Inclusive, você pode participar do grupo de estudos lá no WhatsApp, beleza? Então é só você clicar aqui, ó, clica material de apoio,
você vai ser direcionado para esse material, né? É o material da aula de hoje, o material para você acompanhar, certo? Todos os materiais vão ficar disponíveis apenas aqui dentro, tá certo? E o link está aí fixado no chat. Vou enviar aqui novamente para você participar. Uma coisa eu tenho certeza, que existem dois tipos de pessoas, né? Antes da maratona do português para concurso e depois da maratona do português para concurso. É um conteúdo tão rico, galera, tão rico. Inclusive, isso poderia ser até mesmo um curso meu, dentro dos meus treinamentos, que é um curso que tem o objetivo de tirar você do básico ao avançado. Que nessas quatro aulas, vocês vão ter acesso aos principais conteúdos, às principais regras cobradas nas provas, tá certo, galera? Então é fundamental você se programar para não perder absolutamente nada, tá certo? Então veja só, galera, olha, 100% de acertos entendendo cada questão, porque não é só acertar a questão, é fundamental que nesse processo de aprendizagem para concurso, você sempre quando for responder questões, você coloque em prática, fazendo exatamente o que eu vou te ensinar hoje, né? Analisando alternativa por alternativa, tá certo? Beleza, pessoal? Então, olha só. Passando para partilhar minha alegria e gratidão no concurso, fiz 10 de 10 na prova de português. Foi maravilhoso entender cada questão, estar familiarizado com a banca. Fiz todos os exercícios do PDZ, né? O PDZ é o projeto Português do Zero, no módulo da Banca Fonseca, que foi fundamental para a compreensão das questões. Gratidão. Um abraço aí a Jaqueline. 100% de acertos em português. E de não sabia nada de português, chegou ao nível avançado, tá certo? Com 100% de acerto. Ó. Não importa o resultado final do concurso, mas estou passando para dizer que gabaritei português de um concurso. Você não tem noção o que é não saber nada de português, fazer os primeiros concursos chutando, acertar no máximo duas questões e depois de conhecer você, olha só, galera, gabaritar português, 10 de 10. E uma coisa certa, coloque em prática o que eu vou ensinar dentro da maratona, que no seu próximo concurso, eu tenho certeza que você já vai ter um resultado satisfatório. De 30% a 40% no chute, a 80% com convicção. Gostaria de agradecer por toda a dedicação com seus alunos. Você foi um divisor de águas na minha aprendizagem. Antes acertava 3 ou 4 questões de chute. Ontem fiz 8 de 10, galera. Mas o que é que acontece para que você tenha essa transformação, sair do básico ao avançado? Muitas pessoas ficam no básico, mesmo estudando muitas e muitas horas, porque investem boa parte do seu estudo em conteúdos que não são importantes, em regras que para o seu concurso, para a sua realidade, não são exploradas. Eu já estive do seu lado, já cometi os erros que você comete. Então, nessa maratona, é exatamente para abrir a sua cabeça, abrir os seus olhos para o que de fato é importante ou não. O que você não pode é continuar estudando pelo método tradicional. E que método tradicional é esse? É aquele método que você teve lá do ensino médio. Você queria decorar todas as regras, você teve dificuldade com a compreensão e a interpretação textual, você segue a sequência do edital, você não sabe colocar o conteúdo em prática nas questões, então fica aquela sensação, certo? Fica aquela sensação de que você sabe muito, quer dizer, você sabe muito, estudou muitas e muitas regras, mas isso não é reflexo, tá certo? O som sai de um lado do fone? Não entendi. Ah, isso aí não é problema no seu fone, não com a transmissão. Então vamos lá, né? 30% a 40% do chute a 80% com muita convicção, tá certo? E aí lembrando,
são quatro aulas, certo? Aula 1, aula 2, aula 3, aula 4. Resumindo, os quatro principais conteúdos cobrados nos concursos. Certo, galera? Então, para começar, eu gosto sempre de falar para vocês. Fundamental para você chegar a um objetivo final é você definir seus motivos, né? E qual é o motivo, né? Qual é o motivo que hoje você tanto quer ser aprovado em concurso? É sair da iniciativa privada? É ter estabilidade? É você dar uma vida melhor para seu filho, para sua filha? Você que está cansado de trabalhar nos sonhos de outras pessoas? Então, qual é o seu motivo? Né? Porque a partir do momento que você definiu o seu motivo, todos os dias, faça sol, faça chuva, feriado ou não, você tem que investir o seu sonho nesse objetivo. E foi isso que aconteceu. Na época eu tinha 19 anos, quer dizer, tá com 11 anos atrás. Meu grande sonho, né? Aqui é um Corolla, mas é só como exemplo, né? O meu grande sonho era possuir uma moto. E eu não tinha condições. Eu ganhava R$250 lá, trabalhava no mercadinho pesando açúcar, né? Então o que aconteceu? Peguei essa moto, imprimi, coloquei na parede do meu quarto e todos os dias quando eu acordava, né? Ó, tá aqui a foto da moto, aqui eu bem bonitão, aqui era o meu ambiente de estudos, galera. Então todos os dias quando eu acordava, eu lembrava dessa moto, né? E eu sabia que para eu conseguir comprar essa moto, né, por meio de forma lícita, somente através de concurso. E foi aí que, através do concurso, eu consegui ser aprovado. Hoje eu sou servidor federal. E depois que eu me tornei concursado, eu lancei o projeto, né, o projeto Português do Zero, que era um projeto que iria ajudar, que ajudou, quer dizer, ajuda e vai continuar ajudando milhares de pessoas, né, espalhadas por todo o Brasil, a destravar o português e fazer com que o português seja o grande diferencial, né? Esse sonho, recentemente, ele foi realizado, tá certo? Aqui tá uma foto eu tirando a moto. Então, isso aqui é para mostrar para você que o sonho existe e você pode colocar no papel, mas são as suas ações diárias, é o que você faz, é o tempo que você investe no seu sonho que vai dar o fruto, que vai dar o resultado final. Então digita a hashtag eu acredito aí nos comentários, galera. E quando eu iniciei a minha preparação para concurso, eu notei que português, olha a foto aí, eu notei que português era a matéria que caía em todos os concursos. Então foi pro português que eu comecei. Só que igual a muitos e muitos de vocês, eu comecei errado. Eu comecei estudando por fonética e fonologia. Eu comecei estudando pelas sequências que vinham no edital. Eu estudava de maneira aleatória. Eu queria decorar todas as regras. Eu tinha dificuldade com a compreensão e a interpretação. E o que aconteceu, galera, foi o seguinte. Isso acontece com vocês. Eu fui estudar substantivo. Aí eu estudei todos os tipos de substantivo. Comum, epicentro, sobrecomum, próprio, primitivo, derivado, plural de substantivos compostos. E aí eu ia para as questões. Qual era a sensação, galera? É que eu havia estudado muito conteúdo. Eu havia investido muito tempo. Mas quando eu ia para as questões, eu não via resultado. Muito disso acontece porque desse tanto de regra que existe, somente isso é cobrado. Então, com o tempo, eu fui separando o que era cobrado, o que não era cobrado. Não que eu excluísse isso totalmente do meu estudo, mas a minha prioridade, galera, nesse início de preparação, que é muito importante, de você formar uma base no português, nesse início, o meu foco vai ser nesse aqui. E quando você aprende qual é a sequência lógica que eu vou ensinar na aula de amanhã, quais são os principais conteúdos de português que eu devo dar carinho, você vai perceber que com menos tempo de estudos, você consegue fazer uma base para sair do básico avançado em português e começar a disputar as vagas lá
no seu concurso, certo? Lá no seu concurso. Pode ter certeza disso, certo? E um dos meus grandes objetivos, e eu acredito que eu nasci para isso, como meta de vida, foi ajudar e inspirar outras pessoas a também serem aprovadas em concursos públicos. Essa aqui foi uma foto de um aulão que eu realizei aqui na minha cidade. Foi um dos dias mais felizes da minha vida, porque mais de 200 pessoas pararam para ouvir a minha mensagem. Depois desse evento, foi aí que eu lancei o meu projeto online, né, que hoje tem ajudado milhares de pessoas espalhadas não só aqui na minha região, a PUDRN, como também em diversas cidades, tá bom? Aí você vai me perguntar assim, beleza, Edson, mas cadê o conteúdo? Calma que eu vou chegar lá. Tenha só um pouquinho de paciência, porque para eu ensinar você a estratégia de estudar português, né, eu tenho que passar primeiro por essa etapa para ensinar os principais conteúdos, tá bom? Eu recebi uma mensagem de um aluno de letras. Olha o que ele me mandou aqui, galera. Eu queria te mostrar para exatamente você tirar o peso de não ter tido um ensino médio bom. Eu não tive um ensino médio bom em português. Provavelmente, muitos de vocês também não tiveram um ensino médio bom, certo? Então, olha o que ele falou. Ele está no sétimo período, faltando só um. Esse curso, ao contrário do que muitos pensam, não nos forma para termos capacidade na gramática. É mais para história de linguagem, preconceito, literatura, linguística. Eu vejo seus vídeos, professor Edson, e já estou na comunidade, no WhatsApp. Antes de conhecer o seu trabalho, eu me arrisquei em comprar um curso de gramática do zero. Mas vi que você é diferente, pois você foca diretamente no concurso da banca específica. O que nos chama a atenção é que nem mesmo a faculdade de letras se capacita em termos de português para concurso. Quando analisamos o português para concursos, o viés gramática ele é fundamental. E a faculdade de letras, ela não prepara o aluno em gramática. Inclusive, eu tenho vários alunos dentro da minha comunidade Português do Zero que entraram na comunidade para aprender gramática, para ensinar, para fazer também concurso. Tá bom, galera? Então, vamos falar dos erros que vocês cometem. Vamos fazer assim. Eu vou falar o erro, eu vou falar como você vai corrigir e vocês nos comentários vão me dizer se vocês cometem ou não esses erros. Certo? Vamos lá, galera. Então, o primeiro erro aqui, não sabe por onde começar a estudar português, certo? Quando eu digo assim, não sabe por onde começar a estudar, você que é aspirante a concurso, está começando a estudar, ou até mesmo você, que já estuda há 2, 3 anos, provavelmente você errou no início do estudo. Sabe quando você vai, um engenheiro, quando vai montar um edifício? Se ele não fizer uma base forte, que é o primeiro assunto de gramática, toda a estrutura ao longo da trajetória pode ser comprometida. E quando eu falo aqui, o assunto que é para iniciar é o assunto que vai formar a base, galera. É a primeira camada do seu estudo que vai sustentar os outros conteúdos. E esse assunto se chama morfologia. Não é ortografia, não é fonética, fonologia, não é formação de palavras, não é acentuação gráfica. O primeiro assunto é morfologia. Porque é a partir dela que você vai conectar a morfologia com outros conteúdos, como sintaxe, que é o tema da aula de amanhã, como pontuação, como regência, como crase. Então, o seu sucesso no estudo do português para concursos está condicionada à morfologia. Você pode até conseguir, pessoal, aprender português estudando pelo método tradicional. Mas eu aposto que vai se tornar mais difícil, mais demorado e mais cansativo. Tá certo? O primeiro erro é esse, galera. Então temos dois caminhos. A maioria dos concurseiros segue o caminho da esquerda. É um caminho com mais
dificuldade, porque estuda aleatoriamente, estuda por regras que não são exploradas, assuntos que não estão na sua posição correta, e eu, dentro do meu método, eu vou exatamente guiar você nesse percurso. É um percurso mais rápido, mais objetivo, mais motivador, porque ao longo dos assuntos que você vai estudando, você vai tendo um aumento de confiança. É como se você fosse montando um quebra-cabeça, colocando peça por peça, e no final fica o resultado desejado. O segundo erro é estuda de forma aleatória. Esse aqui talvez seja um dos maiores, galera. Porque se eu já passei por isso também, que era assim, eu peguei, hoje eu vou estudar verbos. Aí não conseguia compreender, aí depois, eu vou para crase. Mas crase é o quê? É junção de preposição A mais artigo. O que é preposição? O que é artigo? Então, muito da sua dificuldade, seja em sintaxe, seja em pontuação, está lá na morfologia, pessoal. Então, o detalhe é, estudar de forma aleatoriamente é igual você estudar pela sequência do edital. Quem aqui, pessoal? Comenta aí. Quem aqui estuda português pela sequência do edital? Nunca. Jamais. Primeiro passo, quando sai um edital, é você pôr o edital, né, verticalizar o edital, colocar o edital na sequência lógica. Aí você vai me dizer assim, professor, mas existem professores que divulgam editais verticalizados. Eu tenho completa certeza que mais de 90% dos editais verticalizados que postam por aí, eles simplesmente pegam um edital que é em parágrafo e coloca um conteúdo abaixo de outro na sequência do edital. Então, ali não é um edital verticalizado. O edital verticalizado, ele tem que te dar exatamente o caminho, ele tem que te dar exatamente o passo a passo para você estudar, porque senão você vai ficar aí, ó, nesse labirinto, indo para um lado, indo para o outro, sem conectar, sem seguir uma sequência lógico-didática, beleza? Beleza, então vamos lá. Terceiro erro, não sabe colocar a regra em prática. Esse aqui também é fundamental. É aquele tipo que você sabe o conceito, eu sei o que é um substantivo. Aí decora. Substantivo é a classe de palavras que denomina os seres, as coisas. Se divide em abstrato e concreto. Também serve para expressar sentimentos, emoções. Aí você decora. Aí quando você pega uma questão, você lembra só do conceito. Mas você não lembra do método de identificar o substantivo. Então, a base do meu método, que nasceu na época que eu era concurseiro e eu comecei a ministrar aulas, foi exatamente o que, galera? Desenvolver o que eu chamo hoje de padrões de cobrança, galera. Certo? Padrões de cobrança. O que são padrões de cobrança? É você analisar a regra, observar como ela vem nas frases e depois observar o que é comum. E vai extrair o quê? Algo em comum, um padrão, um modelo. Aí você cria uma forma para que quando aquela questão se repetir, você conseguir acertar. E eu vou ensinar também na maratona do português para concursos. Então esses são os três principais erros de quem estuda português para concursos. Certo? Então vamos iniciar agora sim, iniciar o conteúdo. Três coisas eu falei aqui que foram fundamentais. Avisar vocês que o primeiro assunto é morfologia, certo? Explicar para vocês que não se estuda pela sequência do edital. E professor, qual é a sequência lógica? Vou falar na aula da terça, na aula de amanhã. E falei também sobre os padrões de cobrança, né? Que pelo método padrões de cobrança,
vocês conseguem acertar mais questões. Então vamos aprender esses padrões de cobrança, né, galera? Vamos lá. Morfologia, o alicerce para gabaritar português, certo? É a primeira pedra que você coloca no alicerce, certo? E aí uma coisa que eu quero dizer para vocês. Nem tudo que está na gramática cai em concurso, certo? Então, muitas vezes, você gasta o seu precioso tempo em conteúdos que, nesse exato momento, não são importantes, certo? Então, é isso que a gente vai trabalhar aqui dentro. Vamos lá? Então, galera, essa aqui é a estrutura da morfologia. Quando analisamos a morfologia, nós temos que a morfologia ela é dividida em 10 classes de palavras, 10 classes gramatical, certo? Eu tenho que lembrar disso? Tenho, beleza? Mas aí que vem o seguinte, uma coisa que é fundamental você lembrar é que a morfologia ela é dividida em dois grupos. As classes gramaticais variáveis e classes gramaticais invariáveis, certo? Variáveis e invariáveis, beleza, galera? O que é que eu devo lembrar aqui? É como se fossem dois times, Flamengo e Vasco, certo? É claro que no Flamengo e Vasco, o Flamengo sempre é o melhor. Mas vamos brincar aqui. Então, divide em dois grupos, variáveis e invariáveis, beleza? Quem manda nas variáveis, certo? É o substantivo, certo? Então, na morfologia, quem manda nas variáveis é o substantivo. E vocês vão entender já por quê, certo? Porque, eu vou falar, mas eu vou aprofundar isso. O que que o substantivo, aqui, ele é a classe principal das variáveis? Porque é a classe dos nomes. É a classe que dá nomes aos seres. Beleza? Nomes aos seres. Certo? E outra coisa, por que que ela é principal? Porque é a partir do substantivo que outras classes gramaticais passam a existir. Se eu fizer uma analogia ao sistema, à passagem bíblica, né? Deus criou o homem, certo? Vamos dizer que o homem aí foi o substantivo, certo? Deus viu que o homem sozinho, que o substantivo sozinho não ia produzir um sentido completo. E é o que aconteceu. Deus criou outras classes gramaticais para acompanhar o substantivo. Então, ele cria o artigo, ele cria o pronome, ele cria o numeral e ele cria o adjetivo. Todas elas vão estar ligadas a quem? Ao substantivo. Então, por isso que é o principal, galera. Segurem aí essa informação. Edson, um verbo. Galera, o estudo de verbos em si, certo? Se divide em duas etapas, né? Primeiro, na morfologia, você vai aprender a classificar o verbo, se ele está no pretérito, perfeito, imperfeito, está no presente, está no futuro. Eu não vou explicar muito, não vou explicar essa parte, isso aí é coisa de outra live, certo? Em sintaxe, verbo é fundamental para aprender transitividade, para aprender função sintática, tá bom? As invariáveis, galera, quando falamos em variáveis, é que, em regra, as classes invariáveis, elas vão ficar no singular e no masculino, certo? Então, muita coisa, você consegue acertar questões analisando o básico. O que é o básico, galera? Invariável, em regra, é singular e masculino. Então, numa questão de concurso, tem a palavra básica. A palavra básica não pode ser advérbio. Porque a regra é
advérbio invariável. Repitam comigo. Advérbio invariável. Olha para a pessoa que está do seu lado. Advérbio invariável. Advérbio invariável. Então, quando eu observo isso, eu acho que quem falou isso com a pessoa do lado, a pessoa falou, você tá falando, tá ficando doido, é? Advérbio invariável, galera. Então, o advérbio, ele é a principal, ele é a principal classe invariável, certo? E nas questões de concurso, que geralmente é cobrado é o quê, galera? Se é substantivo, se é adjetivo. Se é adjetivo, se é advérbio, ok? Se é pronome, se é advérbio. Então, eles gostam de cobrar esses confrontos. Edson, tipos de substantivo, tipos de adjetivo, não dê importância agora. Dê importância só se você verificar sua banca cobra esse tipo de conteúdo. Mas se você analisar a retrospectiva geral dos concursos, o que é cobrado é o quê? Ele destaca uma palavra e pergunta se é substantivo, se é adjetivo, se é advérbio. É isso, galera. Isso é o básico que te leva ao avançado. Certo? Não é ficar decorando, não é ficar decorando os substantivos coletivos. Né? Qual é o coletivo de lobos? Claro que a banca se cobram, mas aí é um estudo à parte, é um estudo complementar que você faz de acordo com a banca organizadora, certo? Então, quando analisamos isso, quando analisamos essa relação aqui, temos isso, né? Substantivo é a principal da variável e o advérbio é a principal da invariável, certo? Então, olha só, galera. Essas palavras aqui, ó, essas palavras aqui, nunca... Nunca serão advérbios. Ó. Nunca. Nunca. Eu disse nunca. Certo? Por quê? Que elas nunca serão advérbios, galera. Ó. Nunca. Nunca serão. Nunca serão advérbios. Nunca serão advérbios. Muito está no plural. Muita está no feminino e no plural. Poucas, feminino e plural. Barata, feminino. Não é feminino, no caso. Meia, feminino. Bastante no plural. Só que, galera, não é você decorar que elas nunca serão advérbios. Eu estou usando só como exemplo. É você ficar atento à parte conceitual. Advérbio invariável. Sem variável. Em regra, singular, masculino. A regra é essa. Combinado? Inclusive ontem, domingo, caiu questões. Né? Recebi várias mensagens de alunos, de seguidores, falando... Né, que caiu questões do que estudou na maratona. Olha a importância de você participar da maratona por completo, certo? Então vamos lá, substantivo e adjetivo. É muito comum o concurso, galera, ele cobrar esse confronto, certo? É muito comum cair esse confronto em concurso, tá bom? O que é que eu devo lembrar? Nesse confrontozinho aí, eu devo lembrar o seguinte, né? O substantivo é a classe que serve para dar nome, né? É a classe dos nomes. O adjetivo é a classe que nasceu para caracterizar, né? Caracterizar o quê, galera? Caracterizar o substantivo. Então, o adjetivo, ele nasce em prol de quê? De caracterizar. O que é esse caracterizar, galera? Ele pode representar uma qualidade ao substantivo. Ele pode, na verdade, eu gosto sempre de falar que o adjetivo, ele vem para especificar o substantivo. É tipo assim, não é qualquer. É este, certo?
ele vem para especificar. Então, no liga-liga, que é o que eu vou abordar hoje, o adjetivo ele faz isso aqui, ó. Ele vai se ligar ao substantivo, tá certo? Professor, eu aprendi que o substantivo sempre vem antes do substantivo. Isso é falso, certo? Nem sempre o substantivo vem antes, né? Pode vir antes, que é o comum, mas também pode vir invertido, pessoal. E aí vai uma dica, né? Quando você tiver dúvidas quanto quem é quem, né? Nesse detalhe, eu gosto de usar duas estratégias, certo? A primeira é o seguinte, né? É você lembrar que o substantivo, como ele é uma classe principal, nós vamos dizer que o substantivo ele é essencial. Por ele ser essencial, ele não pode, galera, anotem aí, ele não pode ser retirado. Entendam, se uma classe, ele não pode ser retirado. Se o substantivo é principal, ele não pode ser retirado. Porque quando eu retiro o substantivo, o que é que pode acontecer? Né? Retiro o substantivo, o que é que geralmente pode acontecer? Perde o sentido do texto, né? ou o texto tem um significado alterado. Então vamos compreender a lógica. Olha como você vai começando a compreender. Você sabe o que é substantivo? Dá nomes às coisas e aos seres. Mas como é que eu identifico isso na frase? Lembra que ele é principal, que ele é essencial, que ele não pode ser retirado, certo? Outra coisa que é importante lembrar é que o artigo sempre aponta para substantivo, né? O artigo, ele vai apontar para o substantivo, certo? Vai estar relacionando. O adjetivo faz o quê? O adjetivo vem para quê? Para especificar, galera. O adjetivo vem para especificar o substantivo. Beleza? Uma coisa que eu sempre gosto de falar é que substantivo ele é uma classe genérica. Certo? O adjetivo, ele vem para quê? Ele vem para especificar. Ele vem para delimitar, certo? Então, por exemplo, galera, se eu falo, deixa eu só colocar aqui, ó. Se eu falo para vocês aqui, ó. O aluno chegou, né? Quando eu digo o aluno chegou, aluno é um ser, aluno é um substantivo, certo? Mas não fica aquele tom genérico, né? Quem é que chegou? O aluno. O aluno é substantivo. Então, o adjetivo ele vem para quê? Para especificar. Para caracterizar o substantivo. Para dizer assim, ó, não é qualquer aluno. Certo? Não é qualquer aluno. E aí eu vou e digo assim, ó, o aluno apodiense chegou. Então, esse apodiense aqui, ó, ele vai cumprir o papel de adjetivo, está especificando quem é o aluno. Não é qualquer aluno que chegou, ou o apodiense, entendeu? Então, a ideia é essa, beleza? Então, vamos lá, ó. O jogador brasileiro ganhou uma bela medalha, galera. Ó, então, olha só, ó, olha o verbo ganhou aqui, ó. Verbo ganhou. Quem é que ganhou uma bela medalha? Foi quem? Foi o jogador. O jogador ganhou. O jogador é o substantivo. Veja, não é qualquer jogador que ganhou uma medalha. Jogador brasileiro. Então, brasileiro, adjetivo. Brasileiro, adjetivo. Esse o é artigo. Vou falar dele já já. O jogador brasileiro ganhou uma medalha. Então veja que a palavra mais importante aí em si é o jogador. O jogador ganhou. Agora olha só. O que é que o jogador ganhou? Ganhou a bela ou ganhou a medalha, galera? Olha a importância de observar
o que é principal. O que é que ele ganhou? Ele ganhou, galera, ele ganhou uma medalha. Então, ó, medalha aqui é o substantivo. E é, sim, mas ele não está depois de bela? É porque bela aqui é adjetivo. Eu coloquei esse exemplo para te mostrar que não existe posição fixa do substantivo. Ele pode vir antes, pode vir depois. Então, ganhou uma bela medalha. Certo? Ganhou uma bela medalha. Então, vamos lá, galera. Presta atenção. Nesse método aqui, vamos imaginar que eu estou em dúvida se bela é substantivo ou se medalha é adjetivo. Ou vice-versa. O que é que eu faço? Você pode retirar. Quando eu retiro o substantivo, o que é que acontece? Ele não pode ser retirado. Eu retiro o substantivo, a frase perde o sentido. Certo? O adjetivo, galera, como ele é só uma característica, ele é só um acréscimo, né? O adjetivo, como ele é só um acréscimo, ele pode ser retirado, né? Nessa lógica. Beleza? Então vamos retirar a palavra bela. O jogador brasileiro ganhou uma medalha. Faz sentido? Faz. Retira a palavra medalha. O jogador brasileiro ganhou uma bela. Ficou sem sentido. Então, com isso, eu comprovo que medalha é essencial, que medalha é substantivo e bela está ali para acrescentar. Então, lembra que o adjetivo ele é um acréscimo. Beleza? Olha outro exemplo. Está ligado a uma morna tirania. Está ligado a uma morna tirania. O que é que eu tenho aí, galera? Está ligado a uma morna tirania. Ó, está ligado a quê? Certo? Está ligado a quê, galera? Está ligado a uma tirania. Certo? Certo? Então, tirania aqui é o substantivo. Morna está caracterizando tirania. Então, morna é o quê? Adjetivo. Adjetivo, substantivo. Então, perceba o seguinte. Vamos tentar retirar aqui. Vamos tentar retirar a palavra tirania. Está ligado a uma morna. Está sem sentido, né? Retira a palavra morna. Está ligado a uma tirania. Certo? Já está vendo a importância? Então, tirania é substantivo e morna é adjetivo. Edson, mas é que se eu retirar a palavra jogador, continua com sentido. Mas não é o mesmo. Não é o mesmo. Quando eu retiro a palavra o jogador, a frase passou a ser o brasileiro ganhou uma medalha. O texto não está mais falando de jogador. O texto está falando que o brasileiro ganhou uma medalha. Não necessariamente foi um jogador. Entendeu? E outra coisa, galera. Se eu falo o brasileiro ganhou uma medalha, brasileiro passa a ser um substantivo. É diferente. Perceba, o jogador brasileiro. Brasileiro aí está caracterizando jogador. Quando eu retiro a palavra jogador, ficou o brasileiro ganhou uma medalha. O brasileiro passou a ser um substantivo. Certo? E outra coisa que eu quero que vocês entendam é que na morfologia, galera, tem isso. Uma mesma palavra, ela pode mudar, né, de classe gramatical a depender do contexto. Ok? A depender do contexto. Professor, já entendi, mas existe também uma outra forma de eu identificar quem é o substantivo e quem é o adjetivo? Tem. Tá aqui, ó. É o método que eu chamo de X que é Y, tá bom? Funciona basicamente assim, ó, X é o substantivo, Y é o adjetivo. Essa expressão, galera, que é Y, é a característica. É a característica. Certo? É a característica. E é importante, galera, revisar essa aula, viu?
Essa aula vai ficar disponível somente até domingo, então é importante. Então vamos lá, XKY. Vamos lá. Você vai pegar as duas frases. Você vai tentar ler assim. Depois você vai inverter. Certo? Aí você vai ler qual é a que se encaixa. Vamos lá. Músculo oco. Eu vou falar músculo que é oco ou oco, ó, oco que é músculo. Essa lógica de oco que é músculo está errada. A ideia é músculo que é oco. Músculo é o substantivo, oco é o adjetivo. Certo? A gente vai praticar isso. Isso, galera, é método de resolução, beleza? Então a gente entende o conceito, vê como é cobrado e tira o essencial, extrai disso um padrão. Vamos lá. Branda música. Vamos tentar assim, ó. X e Y. Vamos dizer que branda é substantivo e música é adjetivo. Como é que eu vou ler? Branda que é música. Não. Não é essa a lógica. A lógica, galera, é essa aqui, ó. Música que é branda. Música é o substantivo e branda é o adjetivo, certo? Então, quando você faz isso, você consegue identificar de uma maneira mais precisa. Beleza? Beleza, né, gente? Certo, então, ó, estudamos aqui em si a morfologia, né, as classes gramaticais, variáveis e invariáveis. Vimos a questão do substantivo e adjetivo. Agora vamos complementar. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Então, como eu havia dito, galera, né, essas aqui são as variáveis. Eu tirei o verbo porque agora o verbo ele não é importante nesse exato momento. Certo? O verbo ele vai ser importante em outro momento. Vamos lá. Dessas cinco classes, o que é que você já sabe? Que o substantivo é a principal. Que o substantivo é a principal. Que o substantivo não pode ser retirado. Ele é principal porque existem quatro classes gramaticais, quatro classes gramaticais que vão nascer em prol do substantivo. Certo? São elas: pronome, numeral, adjetivo. Olha para a pessoa que está do seu lado e fala, repita comigo. Artigo, pronome, numeral, adjetivo se refere a substantivo. De novo. Artigo, numeral, pronome, adjetivo se refere a substantivo. Artigo, numeral, pronome, adjetivo se refere a substantivo. Então você vai aplicar aqui um princípio. Me diga com quem tu andas, que eu te digo quem tu és. Se eu me ligo ao substantivo, ou eu sou um artigo, ou eu sou um numeral, ou eu sou um pronome, ou eu sou um adjetivo. Me diga com quem tu andas, que eu te digo quem tu és. Então, esse é o método que eu chamo de liga-liga, galera. É o jogo do liga-liga. Vamos lá. Por que que as quatro se referem a substantivo? Se eu pegar uma gramática, vamos falar de gramática. O que é o artigo? É a classe que define ou indefina o substantivo. O que é o numeral? É a classe que quantifica o substantivo. O que é o pronome? É a classe que substitui ou acompanha o substantivo. O que é o adjetivo? É a classe que caracteriza substantivo. Então, no conceito de artigo, numeral, pronome e adjetivo, no conceito, galera, o que é que tem em comum? Substantivo. Então, essas quatro estão ligadas a substantivo. Certo? Estão ligadas a substantivo. Ok?
Então, ó, conheci as três irmãs gêmeas. Três. Perceba. Eu conheci quem, galera? Eu conheci as gêmeas, né? Então, gêmeas aqui é o ser, né? É o substantivo. Aí perceba que eu tenho as gêmeas, três gêmeas. Ah, desculpa, galera. Eu errei. Não é gêmeas, não. Desculpa. Substantivo é irmãs. Desculpa, galera. Errar é humano. Ó, quem é que eu conheci? Eu conheci as irmãs. Né? Eu conheci, ó, as irmãs. Irmãs, substantivo. Certo? Aí eu tenho, ó, as irmãs, três irmãs, gêmeas. Então, esse as é artigo, tá definindo irmãs. Três, quantifica o substantivo, é um numeral. E olha, não são quaisquer irmãs, irmãs, galera, irmãs, que são gêmeas. Então, gêmeas é adjetivo. Então, ó, lembra, não são quaisquer irmãs, né? Irmãs, gêmeos. Então, gêmeas é adjetivo. Galera, a banca destacou muitas e pede a classe gramatical. Qual é a primeira alternativa, certo? Qual é a primeira alternativa que eu descarto? A primeira opção. Que assim eu descarto. Muitas não, nunca foi e nunca será em prova algum. Nunca, muitas é advérbio. Que a ideia do advérbio, vou repetir de novo. Advérbio é invariável. Se advérbio é invariável, a regra é singular e masculino. Mas beleza, a gente já eliminaria advérbio. Mas vamos perceber aqui, galera. Comprei muitas carnes. Esse muitas se refere a carnes. Carnes é o quê? As carnes. Carnes é substantivo. Então, se... Aí você usa a regra do se. Se carnes é substantivo, muitas. Ou é artigo, ou é pronome, ou é numeral, ou é adjetivo. Se carnes é substantivo, muitas. Ou é artigo, que não é. Numeral não é. Adjetivo não é. Muitas. Vai entrar como pronome indefinido. Certo? Vai entrar como pronome indefinido. Então, essa mesma regra do muita se aplica ao bastante. Certo? Tem essa ideia aí. Tranquilo? Beleza. Vamos agora falar do advérbio. O que é que a gente já sabe? A gente já sabe... Já sabemos que advérbio tem algumas informações importantes. Certo? Beleza? A gente já sabe que advérbio é invariável. Certo? Por ser invariável, a regra é que ele seja usado no singular e no masculino. A regra é essa, né, galera? Singular e masculino. Beleza? Item 2. O advérbio é uma classe modificadora. Então, o advérbio, ele modifica três classes gramaticais. Aí também vai complementar o liga-liga. Quando eu digo que o advérbio modifica, é porque ele está ligado. Então, ele pode estar ligado, ó, a adjetivo, ele pode estar ligado a verbo e ele pode estar ligado ao próprio advérbio. Então, advérbio modifica adjetivo, verbo e advérbio. Certo?
É uma classe variável, é uma classe modificadora. Item 3, é uma classe que representa sentido ao texto. Sentido. Os três mais comuns é tempo, modo, lugar, mas também tem outros. Intensidade é muito comum. Afirmação. Afirmação, dúvida. Dúvida, negação. Certo? Então vamos lá. Vamos entender agora, galera. Ó, a mulher muito bonita. Olha como vai funcionar o liga-liga aqui, ó. A mulher muito bonita. Eu tenho aqui, ó. A mulher. Ó, mulher é um substantivo. Essa mulher é bonita. Primeiro, galera, bonita não pode ser adjetivo, né? Bonita, desculpa. Bonita não pode ser advérbio. Advérbio é singular masculino, né? Advérbio é invariável. Bonita se refere à mulher, né? Aqui eu posso dizer a mulher que é bonita. Então, bonita aqui é adjetivo. Aí você vai percebendo que a regra anterior... Eu expliquei a regra anterior para quando eu chegar aqui, eu continuar a ideia da morfologia. Já sabe o que é substantivo e adjetivo. Então, para aprender o advérbio, vai ficar mais fácil. Porque advérbio pode se referir a adjetivo. Então, nesse exemplo, muito, se liga a bonita. Como bonita é adjetivo, o muito aqui, ele é advérbio. Certo? O muito aqui, ele é advérbio. Certo? Muito advérbio. Olha esse exemplo. Comi bastante. Bastante se refere a comi. Comi é o quê? É um verbo. Comi bastante. Comi é verbo. Né? Logo, bastante aqui é advérbio. Bastante aqui é advérbio. Advérbio se modificando o verbo comer. Agora, olha esse exemplo. Edson canta muito bem. Vamos lá. Edson canta bem. Esse bem aqui, ó, é o modo como eu canto, né? Modo é advérbio. É o modo como eu canto. Mas eu não canto só bem. Eu canto muito bem. Então, esse muito se refere a bem. Então, vamos lá. Como bem é um advérbio, muito aqui também será. É o advérbio modificando um outro advérbio. É um advérbio que modifica um outro advérbio. Então, existem três classes que o advérbio se liga, que o advérbio está relacionado. Adjetivo, verbo e o próprio advérbio. Certo? Para você ter ideia. Vamos lá. Aí vamos lá, galera. Vamos lá. Substantivo, adjetivo, tá ok. Quatro classes que estão ligadas ao substantivo, ok. Artigo, numeral, pronome, adjetivo. Advérbio, a gente já sabe que é invariável, singular, masculino, ok. Advérbio modifica adjetivo, verbo, advérbio, ok. E agora aqui, nesse esquema aqui, a gente resume tudo. Então, a partir desse exato momento, galera, único resumo para resolver muitas questões. É que eu vou conseguir resolver todas as questões de morfologia só com esse esquema? Não. Existem outros detalhes também. Tem bancas que cobram outras coisas. Mas esse é o básico que funciona. Certo? Como é que então que eu vou entender? Vamos lá, galera. Vocês vão fazer assim, ó. Vão lembrar a sequência. Substantivo, artigo, pronome, numeral, adjetivo, verbo, advérbio.
Essas três posições finais aqui, galera, você não pode mudar, certo? Essas três últimas aí, não pode mudar, certo? Essas aqui, artigo, pronome, numeral, tanto faz você não colocar na ordem, certo? O que você não pode é jogar o adjetivo lá pro iniciozinho, o verbo lá pro começo, não pode. Por quê? Porque da forma como eu coloquei, o liga-liga fica perfeito. Vamos lá. Liga-liga 1. Classes que se referem ao substantivo. Ó. Estão ligadas ao substantivo. Já sabe, ó, o artigo, o pronome, o numeral e o adjetivo. Ó. Fica perfeito aqui. Ó. Essas quatro classes, artigo, pronome, numeral, adjetivo, se referem a substantivo, certo? Essas quatro aí, ok? Por outro lado, vamos colocar aqui na cor verde. Por outro lado, o advérbio, ó, se refere ao adjetivo. Advérbio se refere ao verbo e o advérbio se refere a ele mesmo, certo? Então fica bem fácil de você memorizar. Que eu não posso esquecer é que advérbio é invariável, certo? Então coisas é algo, galera, universal que você não pode esquecer, certo? Então quando eu analiso isso fica mais fácil, certo? Vamos lá, ó. A população, cada vez, opa. Olha esse exemplo. Eu quero que vocês, galera, coloquem nos comentários ou no chat. Vamos lá. A população cada vez mais preocupada com a política, certo? Vamos lá. Nesse exemplo aí, galera, olha como um único esquema eu consigo colocar em prática. Vamos lá. Ó, a população. População aqui é, ó, substantivo. O A é o quê? O A é artigo. Ponto, ponto. A população cada vez mais preocupada. Banca destacou preocupada. Só o adjetivo pode ficar distante do substantivo? Pode, não tem nenhum problema. Não tem regra que fale que adjetivo sempre vem colado. Preocupada. Primeiro. Preocupado não pode ser preocupada, não pode ser advérbio, que é advérbio invariável. Preocupada está no feminino. Ponto. Preocupada se refere à população, né? População preocupada. Quem é que está preocupado? É a população. Então, como preocupada se liga à população e população é um substantivo, preocupada é adjetivo aqui. Tá vendo? Preocupada é adjetivo. Olha como fica mais fácil. Aí agora eu tenho esse mais aqui, ó. Mais preocupada. Esse mais se liga à palavra preocupada. Como preocupada é um adjetivo, quem se refere a adjetivo? Advérbio. Certo? Beleza? Galera, preste muita atenção no exemplo que eu vou colocar para vocês aqui, ó. Ó. Certo? Leu bastantes livros. Certo? Teve uma questão de concurso que era mais ou menos esse exemplo e perguntava assim, ó, sobre a palavra bastante. É correto afirmar. A dizia
que bastante é advérbio, dizia assim, ó, bastante é advérbio, pois modifica o substantivo livros. Certo? Essa questão, galera, é uma questão de concurso. Não estou mentindo para vocês, não, viu? Dizia, trazia, leu bastantes livros, dizia que bastante é advérbio, pois modifica o substantivo livros. Prestem muita atenção. Em algum momento da nossa aula, eu falei que bastante se referia a substantivo? Hein? Nunca. Eu nunca falei isso, galera. Eu nunca falei que advérbio se referia a substantivo. Então, quando ele fala que é advérbio, pois modifica o substantivo, tá falso. Sem ler a frase. Se ele falar que aquela palavra é advérbio, porque está modificando o substantivo, já está falso. Nunca será. Advérbio modifica apenas três classes. Adjetivo, verbo e advérbio. Adjetivo, verbo e advérbio. Isso é o básico, galera. Então, primeiro, está falso. Bastantes não pode ser advérbio. Primeiro, porque está no plural. Então, já mataria. Não é advérbio. Segundo, não é advérbio. E mesmo se fosse advérbio, o comentário estaria falso, pois modifica o substantivo livre. Advérbio não modifica o substantivo. Certo? Agora vamos para o liga-liga. Bastante se liga a livros. O que é livros? É os livros. Livros é substantivo. Se livros é substantivo, bastantes vai entrar aqui, ó, no plural, como pronome indefinido. Se iguala à ideia de muitos. Li muitos livros. Li muitos livros, galera. Então, esse é o básico. Bastantes vai entrar. Beleza? Beleza, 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 galera. Vamos lá, outra coisa, isso aqui é base para você aprender concordância, galera. Para você aprender concordância nominal. Lá em concordância nominal, vai falar muito sobre isso. Meio, meia, pouco, poucos, barata, barato. Bastantes, bastante. Certo? Então, ó, vivenciamos uma crise política. Vivenciamos uma crise política. Certo? Nesse caso, galera, qual é a morfologia de política? É a política, né? Política se refere à crise. Crise é substantivo, é uma crise, uma é o artigo indefinido. Política aqui é adjetivo, né? Eu posso usar a ideia, crise, uma crise política, né? Não é qualquer crise. Crise que é política. Certo? Crise política. Ok? Posso usar a ideia, né? Do X que é Y. Política que é crise? Não. Crise que é política. Então, política é adjetivo. Ó, mais pessoas mais desmotivadas, é a mesma palavra. É a mesma palavra. E aí, no primeiro item, mais pessoas, mais se refere a pessoas. Pessoas é o que, Edson? Pessoas é substantivo. Mais desmotivadas, mais se refere a desmotivadas. Desmotivadas está no plural no feminino. Desmotivadas não poderia ser advérbio, né, galera? Mas vamos lá. Desmotivadas é adjetivo de quem? Do substantivo pessoas. Né? Pessoas que são desmotivadas. Beleza? Beleza. Então, desmotivadas é substantivo.
Desmotivados é adjetivo. Então, como é que fica aqui, galera? Esse mais se refere ao substantivo pessoas. Me diga com quem tu andas que eu te digo quem tu és. Esse mais é o quê? Ele é um pronome. Vai entrar como pronome indefinido. Certo? Esse mais desmotivadas. Mais se liga a desmotivadas. Desmotivadas é adjetivo. Então esse mais aí é o quê? É advérbio. É a mesma palavra. Alguém vai perguntar, professor, mas esse mais não está no plural? Não, galera, esse mais não é plural, não. Qual é o singular de mais? Entendeu? Então, não confundo mais indicar uma ideia de quantidade, né? Em si, com ele estar no plural, gente. Não, mais é singular. Ok? Quer dizer, na verdade, ele é uma palavra que não tem número, né? A mesma coisa, galera, acontece... com a palavra menos. Não existe, até dentro de concordância, não existe a palavra menos. Ah, hoje tem menos pessoas na live. Não, hoje tem menos pessoas. Menos pessoas. Pessoas é substantivo. Menos pessoas, menos é pronome indefinido. Certo? Então, menos pessoas, menos também seria pronome indefinido. Certo? O jogador alto pulou alto. O jogador alto, esse alto que está caracterizando jogador. Jogador é um substantivo. A ideia aqui é jogador que é alto, galera. Alto é adjetivo. Alto sou eu. Edson é alto. Alto de altura. Pulou alto. Esse alto não se refere mais a jogador. Esse alto... se refere a pulou. Pulou alto. O que é pulou? Pulou é verbo. Se pulou é verbo, alto é advérbio. Certo? É a mesma palavra, galera. O que muda é o contexto. O que muda é o contexto. E o contexto é o que determina. O que muda é o contexto. E o contexto que vai determinar. Certo? O contexto que vai determinar. Tranquilo? Vamos lá, então? Vamos para exercício, galera. Ó, uma parcela significativa dessas águas encontram-se em permanente circulação. Vamos lá. Uma parcela significativa. Né? Uma parcela... significativo. Eu tenho esse apontamento aqui, ó. Parcela é substantivo. É uma parcela significativa. Significativa não pode ser advérbio, galera. Não pode ser, porque está no feminino, né? Significativa, no caso aqui, vai ser adjetivo. Primeiro, é adjetivo porque se refere ao substantivo parcela. Posso usar a ideia do X que é Y, Edson? Posso. X que é Y, eu posso analisar parcela que é significativa. Certo? Edson, se eu mudar essa posição, se eu tivesse dito uma significativa parcela, ainda assim, parcela continua sendo adjetivo. Certo? Galera, vamos pela regra da retirada. Retira a palavra significativa. Uma parcela dessas águas. Continua perfeito. Retira a palavra parcela. Uma significativa dessas águas. Está vendo como está sem sentido? Porque quando eu retirei parcela, por parcela ser um substantivo, por parcela ser essencial, quando eu retirei, perde o sentido. Beleza? Vamos lá para o outro. Encontram-se... em permanente circulação. Aquele candidato que pensa que substantivo sempre vem antes, se ferra aqui. Encontram-se em permanente circulação. Eles encontram-se em circulação. Circulação é o substantivo. Circulação que é permanente, galera. Então, ele está invertido aqui, ó.
O adjetivo está antes, o substantivo está depois. Vamos pela regra da retirada. Retira a palavra circulação. Encontram-se em permanente. Está sem sentido. Retire a palavra permanente. Encontram-se em circulação. Está com sentido. Vamos pela ideia do X que é Y. Permanente que é a circulação? Não. A ideia é circulação que é permanente. Tranquilo? Fica ou não fica mais fácil, galera, quando você resolve as questões tendo um método e não só decorando o conceito como acontece com o método tradicional. Vamos lá. Muitas regiões da Terra. Primeiro, muitas, por dois motivos, não é advérbio. Primeiro, está no plural. Segundo, está no feminino. Então, já desmarco lá. Se for uma questãozinha que tem respectivamente, já não marco mais advérbio. Nem na primeira opção, nem na terceira. Certo? Segundo, o muitas aqui se refere a regiões. Regiões é o quê? Regiões é substantivo. Se regiões é substantivo, aí lembra, quem é que se refere a substantivo? Artigo, numeral, pronome, adjetivo. Artigo, numeral, pronome, adjetivo. Então, esse muitas entra como pronome. Pronome indefinido, galera. Certo? Aqui também, ó, muitas alterações. Ó, alterações a substantivo. Muitas vai entrar aqui como pronome. Então, você percebe que com método, você consegue analisar basicamente várias palavras ao mesmo tempo, né? Porque uma se conecta com a outra. O ciclo natural vem sofrendo. Ó, o ciclo é ou o ciclo que é natural. Ó. Ciclo é o quê? Ciclo é substantivo. O é o famoso artigo definido. Aqui eu posso usar a ideia, né? X que é Y. Ciclo que é natural, né? Ciclo que é natural, natural aqui é adjetivo. Tranquilo? Beleza? Ok. Vamos lá. Vamos para 3 aí. São 4. 3. Nas partes mais altas. Olha, galera. Ó. Partes é substantivo, é. Altas, não pode ser advérbio, tá no feminino e no plural, então altas aqui vai ser adjetivo de partes, né? Posso usar a ideia do X que é Y, partes que são altas, e aí eu tenho o mais se referindo a altas. Se altas é adjetivo, mais aqui é o famoso advérbio. Beleza? É o famoso advérbio. A atmosfera fica tão fria. Ó, atmosfera é o substantivo. Olha o azinho, é a atmosfera. A atmosfera fica fria. Fria se refere à atmosfera. Posso usar a ideia? Atmosfera que é fria. O que é fria, galera? Fria é adjetivo. Certo? Então, o tão, se referindo a fria, como fria é adjetivo, quem se refere a adjetivo? Advérbio. Certo? Advérbio. Muitas é pronome porque está ligado a substantivo. Certo? Muitas não é artigo, muitas não é numeral, muitas vai ficar como artigo. Como pronome definido. Certo? O vapor se condensa em pequenas gotas, galera. Vamos lá. Ó, o vapor se condensa em gotas. Gotas é o substantivo. Na ideia do X que é Y, eu tenho gotas que são pequenas. Então, pequenas aqui, ó, é adjetivo. Pequenas aí é adjetivo. Certo? Pequenas que são gotas? Não, a ideia é gotas que são pequenas. Se eu for pelo método de retirar,
Vamos retirar a palavra gotas. O vapor se condensa em pequenas de água. Fica sem sentido. Retira a palavra pequenas. O vapor se condensa em gotas de água. Tá vendo? Gotas é essencial. Gotas é o substantivo. E aqui? As camadas inferiores da atmosfera estão bastante quentes. Ó, bastante se refere a quentes. O que é quentes, Edson? Primeiro, quentes não pode ser advérbio porque está no plural. Quentes aqui é adjetivo porque se refere a camadas. Camadas é o substantivo. Ó, o que é que são quentes? As camadas. As camadas que são quentes. Então, quentes é adjetivo. Então, nós temos o bastante se referindo ao adjetivo quentes. Bastante aqui é quem? É o advérbio. Beleza? Bastante aí é o advérbio. Então, são quatro exercícios básicos para você observar como é cobrado em questões. Tranquilo, galera? Alguma dúvida até o momento? Deixa nos comentários, certo? Vou me esforçar ao máximo para tirar a dúvida de vocês, beleza? Então, olha só. Lembrando, né, que as aulas de maratona vão ficar disponíveis somente até domingo. O meu compromisso é que durante essa semana você se comprometa a aumentar o seu desempenho no estudo português com o método do meu projeto, para você sair do básico ao avançado em português. Vamos então para as questões. Eu separei aqui cinco questões para praticarmos um pouco. Vamos lá. Questão 1. Material, galera, tá lá no, na página do evento, lembra lá, viu? O link tá aí no chat. Ó, assinale a alternativa cuja palavra não pertence à mesma classe gramatical das outras, né? Ele colocou, ó. Não pertence à mesma classe gramatical das outras. Ele não falou qual classe é. Ele só quer que não seja o quê? A mesma, né? Então, ó, a doença mexe com nossa intuição mais básica, a consciência. Então, galera, aqui já dá para notar, ó, o A de a doença, apontando para a doença, doença como substantivo, né? É a doença, certo? Beleza? Aí eu tenho também aqui, doença, ó, eu tenho também aqui, a consciência, ó, a consciência, ó, consciência substantivo, certo? Então, doença é substantivo, consciência é substantivo. Ele quer a que não pertence. Aí aqui eu tenho, ó, nossa intuição. Nossa apontando para a intuição. Intuição é substantivo. O que é o nossa, Edson? Entra como pronome possessivo. Certo? Então, intuição, substantivo. Beleza? Intuição básica, intuição que é básica. Básica, primeiro, não pode ser advérbio, porque está no feminino. Básica, ixi Maria, que acento em adjetivo. Básica é adjetivo, porque se refere à intuição. Ó, básica é adjetivo. Então, como ele quer a que não pertence à mesma classe, é a letra C. Se ele tivesse destacado o mais aqui é advérbio. Certo? O mais aqui ele é advérbio. Advérbio de quem? De básica. Né? Básica é adjetivo, mais se refere a básica. Como básica é adjetivo, mais é advérbio. Outra coisa, galera. Não adianta você ter participado da aula, beleza, ter anotado e não colocar em prática o que você aprendeu. O que vai fazer o seu sucesso
no estudo daqui para frente é pegar essa aprendizagem e colocar em prática. É justificar por que a resposta é A, por que doença é um substantivo, por que mais seria advérbio. É assim que você vai começar a construir a sua fortaleza no português para concursos. Beleza? Vamos para a questão 12, galera. Ó, nesse trecho, a palavra em destaque é classificada gramaticalmente como bem baixos. Ó, letra... Questão 2 é bem baixos, é letra D. Advérbio. Por que, Edson? Porque esse bem se refere a baixos. Baixos aqui é adjetivo de quem? De números. O que são baixos? Os números. E aí eu tenho, galera, números que são baixos. Números que são baixos. Viu, pessoal? Números que são baixos. Então, se bem se refere a baixos, que é adjetivo, bem entra como advérbio. Certo? Bem vai entrar como advérbio. Então, não é pronome. É advérbio. Tá bom, galera? É isso. Ó, vamos lá. A classe gramatical da palavra destacada no trecho acima não é a mesma presente na seguinte alternativa. Ele está dizendo que não é. Não é a mesma presente na seguinte alternativa. Vamos classificar. Aqui eu tenho vários países. Vários se refere a países. Países é um substantivo. Certo? Países é substantivo. Eu não vou classificar ainda a palavra vários. Mas observa o liga-liga. Aqui na A, tanto se refere a aditivos. É os aditivos. Aditivos é substantivo. Certo? Alguns trabalhos. Alguns se referem a trabalhos. Trabalhos é substantivo. É os trabalhos. Aqui, muitos homens. Muitos se referem a homens. Homens é substantivo. Então, olha só, galera. Vários países. Vários se referem a países. Tantos aditivos. Tantos se referem a aditivos, que é substantivo. Nascer. Alguns se referem ao substantivo trabalhos. E na D, muito se refere ao substantivo homens. Que classe é essa? Que vem antes do substantivo para indefini-lo. Aqui é pronome. Pronome indefinido. Tantos. Pronome indefinido. Alguns. Pronome indefinido. E muitos. Pronome indefinido. Olha a palavra menos aqui. Menos se refere a danoso. O que é danoso, Edson? Danoso aqui é adjetivo. Né? Danoso é adjetivo de estilo. O que é danoso à saúde? O estilo. Né? Então, estilo é o substantivo. Danoso é adjetivo, é estilo que é danoso, a regra do X que é Y, estilo que é danoso, e aí eu tenho menos. Menos se refere a danoso que é adjetivo, menos aqui é advérbio. Certo? Certo, galera? Notem a diferença quando eu falo menos países e menos, vamos a um país aqui, menos visitado. Olha a diferença desse menos para isso. Ó, aqui, menos países, países é substantivo. Então, esse menos aqui entrará com o pronome, menos países. Aqui,
menos visitados. Visitados aqui é adjetivo. Logo, esse menos passa a ser advérbio. Certo? Então, agora, praticar até você estiver ali na faixa dos 80% de acertos nessas questões. Então, a 3, a resposta, letra B. Certo? E a 4? Ó, a frase em que o vocábulo muito está empregado com o mesmo sentido e a mesma função que os verificados na construção acima. Mesmo sentido. Olha, galera. A questão acerca da aposentadoria das mulheres em condições muito benéficas. Ó, muito se refere a benéficas. Benéficas é o quê? É adjetivo. Não pode ser advérbio porque está pluralizado, né? Benéfico é adjetivo de condições. Condições é o substantivo. Condições que são benéficas. É assim? Então, benéficas é adjetivo de condições. Muito benéficas? Muito está empregado como advérbio. Aqui. Beleza? Muito está empregado como advérbio, modificando benéficas. Certo. Então, ele quer que está empregado com o mesmo sentido e a mesma função. Vamos lá. Olha. Muito alvoroço. Muito se liga a alvoroço. O que é alvoroço? Substantivo. Na B, muito cansaço. Muito se refere a cansaço. Cansaço é o quê? Substantivo. Na C, muito incentivo. Incentivo é o quê? Substantivo. Agora olha para D. Muito fantásticas. O que é fantásticas? É adjetivo de quem? De nadadores. A B e a C, o muito se refere a substantivo. Na D, o muito se refere a adjetivo. Quem se refere a adjetivo é quem? É o advérbio, né? É o famoso advérbio. E os outros, Edson? Os outros são pronomes. Pronomes indefinidos, né? Se ligando a quem? Ao substantivo. Então, detalhe, galera, não é você decorar muito é pronome. Não. Uma mesma palavra pode apresentar várias classificações. Então, nesse caso, é pronome indefinido porque ele está ligado a quem? Está se referindo ao substantivo. Beleza? Está se referindo ao substantivo. E a questão 5, né? A 4 é letra D. A questão 5. Ó, as palavras sublinhadas podem ser respectivamente classificadas morfologicamente como concentrar profissionais pouco capacitados. Concentrar os profissionais. Profissionais é o substantivo, não é adjetivo, não é verbo. É os profissionais, né? Eu consigo jogar o artigo aqui, ó. Profissionais capacitados. Capacitados é adjetivo de profissionais. Né? Logo, pouco se refere a capacitados. Se capacitados é adjetivo, pouco é advérbio. Ó, letra D. Mas por que pouco não está ligado a profissionais, galera? Existe uma regra de concordância que fala que o adjetivo faz referência ao substantivo. Concorda com o substantivo. Então, se pouco fosse adjetivo, ele teria que concordar. Né? Seria mais ou menos assim, ó. Os
profissionais, ó, são poucos, ó, seria assim, ó, são poucos. Aqui é diferente, ó, poucos, está ligado a profissionais, está concordando com profissionais, certo? Mas o detalhe é que isso você vai aprendendo ao longo da jornada, né? O português, ele é, uma jornada, certo? E como ele é uma jornada, ele vai te possibilitar crescer ao longo dessa construção, desde que você siga uma sequência lógico-didática, que essa sequência eu vou falar na aula de amanhã. Então, vai valer a pena participar da maratona. Lembre que ela vai ficar disponível somente até domingo, no caso. Outra coisa, galera, eu vou sortear uma bolsa do meu treinamento português começando do zero. É o meu maior treinamento de português para concursos, que te leva do básico ao avançado. Tem tudo lá dentro da comunidade português começando do zero. Tem todos os meus projetos, tem mentoria, tem aulas ao vivo, tem mentoria mensal, tem meu suporte, certo? Então, para participar do sorteio, o sorteio será exclusivo apenas para quem é inscrito na maratona, galera. Então, é importante você se inscrever. Olha, tá aí o link para você, galera. É importante você se inscrever e entrar lá no grupo de estudos da maratona do português. Então, quem está inscrito já, galera, digita aí, tô inscrito. Certo? Digita aí, tô inscrito, galera. E você, com o projeto, vai conseguir avançar igual ao Giovanni. Chegou ao nível avançado com mais de 90% de acertos e conquistou a aprovação. Ó. Passando para agradecer pelas dicas referente a BankDib. Fiz a prova e acertei 9 de 10. Feliz demais. E é esses são os resultados que vão te ajudar a sair do básico avançado em português. O Joadan, de reprovado por não fazer o corte em português, chegou ao nível avançado com 80% de acertos e duas aprovações em concurso. Esse aí é o Joatan. Então vocês percebem que são pessoas comuns, com problemas comuns, mas que com o método conquistaram a aprovação, tendo o português como grande diferencial. Quem que está me acompanhando aqui já não foi reprovado em concurso porque não fez o corte em português, não conseguiu acertar 8 em português, não conseguiu nem acertar 5 em português, vai bem nas outras matérias, mas no português cai, deixa a aprovação de lado. Então cola no projeto e vai te ajudar, assim como também ajudou a Luara Dantas, né? De estudo aleatório, estudava aleatoriamente como muitos de vocês, mas ela chegou ao nível avançado e hoje coleciona 9 aprovações em concursos. Essa é a Luara, uma das alunas que mais foram aprovadas em concursos, certo? Então, galera, agora é a sua vez, certo? Eu vou fazer uma postagem lá no meu Instagram. Galera do Insta, um abraço e até mais. Ó, eu vou fazer uma postagem lá. Eu quero sentir a força de vocês, certo? Vou fazer a postagem lá. Eu vou tirar uma foto aqui, beleza? Bem convicto que eu vou conseguir ajudar vocês, beleza? Vou tirar a foto assim, ó. Assim, aula 1. Eu vou postar essa foto lá, certo? Eu vou postar essa foto lá. Corre lá no meu Instagram, português do zero. Português com Edson, desculpa. Português com Edson. Ok? Você vai comentar falando o que é que você achou dessa aula. O que é que você achou da aula 1 da maratona do português para concursos. Beleza? Vou postar agora. Comenta lá, galera.
Ó. Acabei de postar, certo? Então vai lá, comenta, certo? Vai ter um presente especial para quem estiver participando aí da maratona do português para o concurso. Tá bom, galera? Então, muito obrigado por sua participação. Eu sempre falo que a maratona é um divisor de águas, que existe um antes e depois. Eu sei que vai te ajudar a conquistar a sua aprovação. Tá bom, galera? Muito obrigado por sua participação. E lembre sempre que você é um ser humano incrível, capaz de alcançar todos os seus sonhos, todos os seus projetos de vida. Um abraço e até mais, se Deus permitir. Deixa like, compartilha o vídeo e nos vemos amanhã com a aula 2. Sintaxe é o assunto mais temido por vocês concurseiros. Tamo junto.